Em São Vicente, os trabalhadores do Instituto de Emprego e Formação Profissional iniciam uma greve de 3 dias contra a falta de garantia da publicação do plano de cargos, carreiras e salários, da grelha salarial e da lista de transição. Em São Domingos, o presidente da Câmara Municipal, Isaías Varela, afirmou que a autarquia trabalha para melhorar as ofertas turísticas do concelho e fazer com que a população tire melhor proveito das potencialidades. Enquadrado no Plano de Ação 2020-2021, membros da Rede de Emprego e Empregabilidade da Ilha Brava iniciaram uma formação de 4 dias voltada à gestão de resultados. Cruz Vermelha, em Tarrafal de São Nicolau, enaltece o engajamento das pessoas em ações de voluntariado, contribuindo assim para o bem-estar local. Segundo o presidente do Conselho, Cláudio Silva, estão inscritos atualmente 55 voluntários. Os criadores de gado no Conselho do Porto Novo, em Santo Antão, ponderam a possibilidade da criação de uma cooperativa de produtores de queijo que encarregará da vertente comercialização dos produtos nos mercados nacionais. Enquadrada na sua campanha solidária, a Associação Maiense em Portugal distribuiu 350 kits escolares aos alunos do ensino básico e secundário pertencentes às famílias mais vulneráveis da Ilha do Maio.